Ser autorizado, marqueiro formado, dois homens, Luciano coloca a mão na cintura, olha, é por ali, aonde vai, olha, fala, quem sabe você pode entrar, Luciano, bateu, bateu, para boa defesa do Gil. Número 6 na marcação para cima do Luciano Mourão. Lateral e a bola chega para trás. Jonathan lá na direita. Boa abertura, boa visão de jogo. Looking for adventure and what?